entregador portátil também. Bora pro mato? Fala, Alcateia! Sejam muito bem-vindos ao canal da Wildlife Ceará. Eu sou o Thiago Castro e dessa vez mais uma aventura com o brother Washington Santiago do canal Trilha Mais. Ele tá fechando aí o portão, já ele mandou um salve pra vocês. E aí, beleza? A gente tá aqui em Itapiúna numa aventura de camping, bushcraft e OVNIs também. Será que a gente vai ver alguma coisa hoje de noite? Rapaz, talvez, viu? Vamos ver. Espero que sim. Acompanha tudo aí. Não esquece de deixar o like aqui embaixo. Se inscreve também no canal e fica de olho. Perto do açude, talvez tenha pasto, vai ser mais verdinho, água. Essa árvore aí, ó, com pau branco. Fácil de montar aí a mesa do mato. Uhum. Ó, deixei aqui já, ó. Negócio pra limpar, ó, tá vendo? Eu sei. Aqui é outro, meu trabalho aqui também. Bicozinho legal pra passar assim um dia, ó. Ali, ó. Dá pra passar até mais. Thank you.
senti o cheiro ali. Quase não tem cheiro de matéria orgânica. Agora quase não tem. Tem só a cor da água. Deve ser micro. Aqui, ó. Pena pra fazer a pena. Acho que fazer uma isca, esse tem um mais bonitinho lá. O cara faz assim, o cara tira metade. A gente tem uma paradinha aqui, perto da área de banho aqui do açude, como vocês viram. E estamos aqui aproveitando que a carga tá pesado, viu? Pesado. Menos uns 5 a 10 quilos em cada mochila e tá complicada aqui a situação. A gente vai já entrar aqui no mato, ver se a gente encontra a cerca para achar uma área de campinzinha mais isolada, que a gente possa fazer as coisas bem tranquilo, uma fogueira até maior, para que a gente possa assar bem a comida, ficar próximo da lagoa também, né? Isso, para que a gente possa... Para que a gente possa lavar todos os utensílios, tomar um banho também mais tarde, aproveitar o pôr do sol, que essa é mais ou menos a ideia. E também treinar um pouquinho de práticas mateiras, bushcraft e processo de armação do camping. E... Sabe, Thiago, eu acho que seria uma estratégia boa a gente ficar a uma cerca de uns 50 metros da água, da lâmina d'água, por conta do mosquito. Uhum. Então a gente fica numa área mais... mas um pouquinho mais afastada, longe dessas viúvas alegres aí, dessas vegetações que nascem próximo à água. Eu acho que a gente vai estar mais protegido lá. Pode ser. Tem da hora de banho, dando pra gente voltar. Isso, não, fica perto. Hein? Show de bola. Ainda fica perto. Não entendi. Tem bicho aqui não. Tinha, né? Fala galera, a gente acabou de adentrando aqui rumo oeste aqui do terreno. E a gente achou uma areazinha aqui que pode ser uma possível área de camping, né? A gente adentrou aqui, tem muito esse pé... como é o nome desse pezinho? É acácia não, né? É esse que tem os espinhos. Parece com acácia, mas não sei se é... E aqui a gente tem uma área que é um pouquinho mais aberta, onde dá pra gente armar as redes. Dá pra fazer uma área de camping legal, tem sombra, se a gente precisar pendurar a lona. A gente também tem onde armar, tem mandacaru pra gente purificar a água. E tem área de banho que fica perto da lagoa. Eu espero que aqui a gente não encha muito de mosquito, tá? A gente vai pegar as mochilas agora. E a gente também tem a opção de explorar mais pra lá, né? Depois que a gente... Estabelecer aqui. E agora a gente vai voltar para pegar as bags. Porra. Cala, hein?
Bota mais bravo. Pegou aqui. Né? Palito grosso. Soprar não. Esse negócio desse boldrio aí, que é pra eu, como se eu estivesse me desafiando. Você vai fazer boldrio pra eu ver. Eu vou lhe avaliar, foi? Vou lhe avaliar, quero ver seu vídeo fazendo boldrio. Tá aí a broca. Tá aí a... Só que eu sou um pouco um vídeo por vez agora. É, tá apostando. Ah, não tá devagar? É. Aí o que é que eu vou fazer? Eita, mas a brasa é quente, viu, meu pai? Aqui é nosso campsite, né? O nosso local de acampamento. Minha camisa está aqui pendurada como se fosse um trapo. Madeira que a gente já está alimentando aí. O Osho está fazendo aí nossa mesinha aí de campo. É uma pioneirinha aí para a gente pendurar aí as panelas, fazer a comida, acondicionar bem a alimentação, pelo menos aquela que não tiver muito cheiro, né? Aqui é a nossa térmica, lona, rede e a mochila, que minha reserva d'água e a machadinha. A gente vai só aguardar fazer mais um pouquinho de brasa e já vamos colocar as coisas no fogo para a gente almoçar. Se for preciso também a gente pode colocar a coberta, mas não tem nem sinal de nuvem. Vocês viram mais cedo aí como é que tá o céu. Azulzinho. Vamos ver se a gente ainda consegue fazer uma areazinha de banho ali, naquela área próxima das árvores. E se a gente conseguir fazer isso, pô, já vai estar um lugar, já vai estar um espetáculo de lugar para acampamento, talvez melhor que a gente armou. Que a bicha ela é feita para madeira grande, né? Meu Deus. Só para dar uma sentada, só para dar uma acertadinha nessas pontas maiores. É. Quebrar aí, não? Ah, essa era pra fumar. Aí, pronto. Qual o cardápio de hoje aí, o seu? Rapaz, aqui vai ser coxão mole, na brasa, com batatas cozidas. Ah, sim, vou botar uma cebolinha também, viu? Ah, cebola, nossa. Vai ter cebola. Aí, vou comer aqui um arrozinho de galinha, que já tá no fogo. Eita, que é fogo. Com uma carnezinha aqui ao molho de... Molho de quê? No molhozinho... Ah, sim, no molhozinho pra fazer aqui. Um molho de amaciante de carne aqui. Vou já colocar aqui na frigideira. Não vou usar a seleta hoje, vou guardar a seleta, feijão para amanhã, linguiça e talvez um pouquinho de carne ainda dê para amanhã, pra gente fazer cedinho. Vamos botar aqui a carninha. Cara, a gente fez a mesa é para usar mesmo. Vou botar aqui um molhozinho para dar uma marinada nela aqui. Um coisinho de vinagre com nosso tempero. E agora, meu compadre, ó, direto pro fogo. Agora é só a gente alimentar aqui fogo
deixar ela, ó. Escuta o barulho. Melodia aí. E aí? Bora almoçar? Quase 4 horas da tarde. Bora, vamos almoçar. Tá saindo, né? A gente já tem o costume aí de não ter os horários muito certos. É. Então, e fica brincando no acampamento, fica brincando, de não acender o fogo. Que é isso, pô? Susto! Tem bastante arroz aqui. Beleza. Ó. É, quem nunca teve a oportunidade de comer no mato, é disso que a gente tá falando, tá? Você conseguir fazer uma comida bacana, que sempre, eu acho que na fogueira quase sempre a comida fica muito boa, né? E a gente tem uma carne muito bem temperada, muito macia, e um arroz também muito bem temperado, um óleo, ervas finas e arroz de galinha com ervilha, nossa, cenoura, um bocado de coisa. Ainda tem carne para amanhã. E eu tenho que admitir que essa refeição aqui é uma das melhores que eu já comi assim, preparada de bate-pronto na fogueira. E de forma relativamente rápida, porque a gente acendeu a fogueira, era o quê? Umas 3 horas. Aproximadamente são 4 horas, então eu já tô almoçando. O Washington também vai só esquentar a carne dele agora. Então, pra mim tá muito bom. Depois do almoço, fui deitar aqui na rede. Enquanto eu tirava o cinto, exatamente para tirar a jararaca, para ela não ficar atrás encostada na rede. E o que foi que aconteceu? O quebra-crânio dela, que é perfurante, né? Acabou furando a rede. Putaria, né? Bom, vou reparar aqui com linha, costura e depois guardar o kit. Aproveitar enquanto tá claro. Uma coisa que eu incluí na bag foi exatamente esse kit muito antigo que eu tenho. Lá desde a época que eu comecei a montar a mochila, que é o kit costura, kit reparo, né? Tem aqui tanto a parte de kit pesca, os anzóis e tal, como também alfinete de segurança, nylon, linha de costura, agulhas, alfinetes, etc. Tá? Então vou tentar costurar esse buraquinho só pra evitar que aconteça um acidente maior durante a noite.
troca umas madeiras maiores, né? Mais grossa. A gente já deixar, já fazer tipo uma pilha, né? Vai dar bom. Sim. Já deixa uma pilhazinha durante o dia, quando a gente tiver. Né? É, lenhazinha seca pra gente deixar durante a noite. Depois só faz cobrir. A gente pode fazer até um montinho assim, em cima da fogueira, né? Uhum. Ah, né? E bota ela secando assim, né? Olha esse aqui, bota aqui. Aí a gente falou sobre camping, atividades outdoor, sobre bushcraft, então a gente fez aqui toda, pelo menos começou a treinar, né? Amanhã a gente vai fazer purificação de água, vai fazer uma fogueira mais elaborada para que a gente possa manter por mais tempo, e também fez a mesinha aqui, fez toda a armação das redes e a coberta. E os OVNIs, tá? Em 2019 tiveram alguns casos aqui em Itapiúna sobre o avistamento também de OVNIs. Já não é uma história tão nova, até porque em décadas passadas isso também já foi relatado por alguns moradores da região. Em 2019 apareceram as impressões, né, nas plantações aqui da região, tá? Então a gente vai ficar de olho durante a noite, o céu tá bem limpo, não tem lua. E se a gente ver alguma coisa, sei lá, se der pra gente gravar, a gente grava. Se não der, a gente fala amanhã. Mas a gente vai ficar de olho por aqui. O Washington tá ali na outra rede. A fogueira já tá só com um restinho de brasa. E tô aqui deitado, tentando derrubar o tripé. E, bom, vamos descansar um pouquinho, ver se a gente consegue dormir. Tá começando a esfriar um pouquinho. E é só pra gente dar uma esquentada. Whiskyzinho, só de leve, bom, bacana, pra dar um sono também, o Austin foi descansar, ainda não deu sono, mais cansaço nas pernas, o pato continuou cantando, o marreco. Amigo, eu já vi o cabo aí acampar no sertão pra ter calor, viu? Mas frio desse jeito aqui. A gente acabou de acordar agora por volta aqui de 10 para as 1 da manhã. E resultado, o Austin tá enrolado num saco. E eu vim direto aqui pro cobertor aluminizado, porque tá um frio de uns 18 graus aqui em Itapiúna. E pra gente ver se dá uma melhorada aqui, porque realmente eu tô todo enrolado. Com fleece, com camisa, meia, calça. Meia e calça, tá? E mais um travesseiro, mas isso não tava segurando o frio, não. Vamos ver se a gente consegue dormir um pouquinho melhor. A noite tá bem fria, não tem neblina, mas ver se a gente consegue descansar, porque amanhã também os planos são requerem algum esforço. Então vamos lá, boa noite e falou, até amanhã.